acontece? Só esse funcionário já achou 2. E outros acharam mais. E o subtenente Tamar acredita que se tenha uma clínica clandestina de aborto ali, Mãe Luísa, no ar. Esse homem que preferiu não mostrar o rosto estava fazendo a limpeza nessa caixa de areia na tarde deste último sábado, quando se deparou com um feto. Essa limpeza é uma limpeza de rotina que a gente faz aqui nessa captação, né? Em todas as captações a gente faz a limpeza dessa grelha para retirar o lixo, para evitar que haja transbordo. Então, ao retirar o lixo e colocar no piso, eu verifiquei que tinha esse feto. Eu comuniquei os policiais aqui que faz a ronda aqui, né, na região, e eles acionaram o ITEP, a polícia técnica que esteve aqui. Ainda de acordo com o trabalhador, essa não foi a primeira vez que um feto foi encontrado no local. O ponto já é conhecido no que se refere a essa situação. Infelizmente, sim. E outros, acredito que ainda aparecerão, felizmente. Pode ter aí mais? Pode. Eu acho que não será o último, certo? A gente não sabe quanto tempo leva, mas possivelmente aparecerão outros fetos aqui. Esse já é o segundo que eu encontro. O ITEP compareceu ao local e constatou que o feto era do sexo masculino. A situação aqui é preocupante. Com a quantidade de fetos que já foram encontrados nessa caixa de areia, o subtenente Itamar, que trabalha aqui na região, acredita que possa existir no bairro uma clínica clandestina. Eu fui chamado através do pessoal que tira de área operacional, o Cabo Flávio, o SD Dantas e o Santos, que é através de funcionário da KN que encontrou o feto com esses 20 centímetros. Eu não fui surpresa, porque o tempo que eu estou aqui na CIPETU, já foi encontrado vários fetos. E esse ainda teve uma sorte, porque o esgoto está fechado, o esgoto que dá acesso à praia, foi fechado pelo Ministério Público. E na hora que subiu para o subsolo, foi encontrado esse feto. Aí significa o quê? Que antes, quando o esgoto dava para a praia, vários fetos já desceu em procura da praia. Que já teve pessoas aqui que viram o animal, no caso do cachorro, conduzindo um feto, arrastando. Então, diante desses fatos que vem ocorrendo, constante, com o aparecimento desses fetos, eu acredito que na área lá de cima de Mãe Luísa, eu não digo com toda certeza, tem uma clínica clandestina que está fazendo algum tipo de aborto por causa desses fetos que estão acontecendo constantemente. E é o único esgoto lá de cima que dá acesso aqui à área de tratamento da CAE. Olha, se você souber de alguém que esteja fazendo essa prática, esse aborto ali por Mãe Luísa, eu vou espirrar, hein? Desculpa, viu? O programa é ao vivo. Aí você faz o seguinte, você denuncia 181, não precisa se identificar. Ou liga 190. É que é crime. É crime. Principalmente pegar, fazer o aborto e jogar o feto no esgoto, como fizeram aí já pela segunda, terceira ou quarta vez. 181 é o Disque Denúncia para que você possa.